Tango e eu vamos aprender algumas formas geométricas. Você vem com a gente? Sim? Que legal! São três formas que aprenderemos hoje. Este é o retângulo. Este é o quadrado. E este é o círculo. Uau! Nós podemos usar essas formas para fazer um ônibus. Ben, Mango e eu vamos aprender algumas formas geométricas. Você vem com a gente? Sim? Que legal! São três formas que aprenderemos hoje. Este é o retângulo. Este é o quadrado. Este é o círculo. Uau! Nós podemos usar essas formas para fazer um ônibus. Estourar as bolinhas por todo lugar.
hora do banho, banhinho, banhão. Brincar com a água, com o pé e com a mão. Eu lavo meu cabelo com o shampoo. Eu lavo bem e ele fica cheiroso. É hora do banho, banhinho, banhão. Brincar com a água, com o pé e com a mão. Eu lavo o rosto, as mãos e os pés. Eu canto muito, me divirto muito. É hora do banho, banhinho, banhão. Brincar com a água, com o pé e com a mão. Eu amo meu banho e meus brinquedos. A música do banho é pra todo mundo. É hora do banho, banhinho, banhão. Brincar com a água, com o pé e com a mão. É hora do banho, banhinho, banhão. Brincar com a água, com o pé e com a mão. Brincar com a água, com o pé e com a mão. Preto. Marrom. Depois ele deve passar pela parede das formas e então ele deve atravessar a pedra do arco-íris. O mango tem que colher 3 frutas. Preencha a forma correta. O mango precisa encontrar a forma correta para encaixar na parede. Círculo. Essa não encaixa. Quadrado. Essa não parece ser a certa também. Uau! Próximo desafio, a pedra do arco-íris. Pinte o arco-íris. O mango deve colorir o arco-íris da ordem correta. Laranja. Amarelo. Verde. Yeah.